Perseguição judicial, o desmonte da credibilidade de jornalistas e de sua importância pelo próprio presidente da República. E o governo de Jair Bolsonaro representou, sem dúvida, um retrocesso para a atividade de jornalistas no Brasil. Mas o problema maior é o judiciário. Mas quando vem essa censura através das ações, isso é o que mata efetivamente. Meu nome é Patrícia Farman, eu sou repórter do Jornal de Higiene. Bom, meu nome é Luiz Nassif, eu sou pioneiro da informação eletrônica no país e da informação financeira. Bom, assim como a própria censura ela tem as suas diferentes camadas, os nossos mecanismos de combate à censura, né, a esse sufocamento, eles também precisam se diversificar, mais do que nunca. Que é um direito, não é liberdade de imprensa. A imprensa é um meio. O direito à informação que é o direito central. We need to give young people back the human right to access information. Eu acho que a biblioteca Uncensored é a primeira grande ideia, né? E pelo direito à verdade, pelo direito à informação, eu espero que ela seja só o começo.